de redemocratização, né? Tanto dentro quanto fora do Corinthians. Você tinha o time do povo pedindo democracia num momento que o país queria democracia. Então, isso que eu digo, o papel foi muito importante. O que aconteceu no Corinthians é desses momentos raros da história em que se reúnem no mesmo lugar, ao mesmo tempo, figuras muito emblemáticas e que acabam mudando o rumo das coisas. O Sócrates, o Adilson Monteiro Alves, o Casagrande, eles tinham essa consciência de mudança, de querer mudar o país. Aí, quando a gente teve a oportunidade de compartilhar as decisões tanto no clube quanto no próprio time, isso foi através do Mário Travallini, que era o nosso treinador. Ele sabia do poder dele, ele sabia que ele tinha a prerrogativa de escalar o time, mas ele era muito comedido, era muito tranquilo e compartilhava com a gente as decisões do grupo. Então isso foi perfeito. Hoje vivemos uma democracia e a democracia corintiana foi muito importante para que o país chegasse nesse estágio. Novembro de 82 iam ser realizadas as primeiras eleições para governador, desde o golpe civil-militar de 64. O governo Figueiredo, embora tenha prometido e até cumprido vários passos da redemocratização, ainda duraria até 85, né? Teríamos dois anos depois a frustração da campanha das diretas. Não especificamente em 82, mas em 83 começaria o movimento pelas diretas já, movimento fracassado, não se conseguiu, e a ditadura só ia acabar em 85 com a vitória do Tancredo no colégio eleitoral e a posse do Sarney, porque o Tancredo ficou doente justamente na véspera da posse. Então era um momento em que o país inteiro discutia democracia e redemocratização. Especificamente em relação ao Corinthians, era um clube que nos últimos anos tinha ficado décadas nas mãos de poucas pessoas. Dos anos 40 para os 50 foram 10 anos de Alfredo Inácio Trindade, um presidente vencedor do campeonato do quarto centenário, das conquistas da primeira metade dos anos 50, mas ele ficou 10 anos, uma década inteira. E quando ele sai derrubado pelo Vicente Matheus e o Vadielu, o Matheus fica um período curto de 59 a 61, aí o Matheus, o Vadi derruba o Matheus, fica mais 10 anos, de 61 a 71, e o Matheus derruba o Vadi e fica mais um tempão de 72, até aquela altura, final de 81, quando ele não podia se reeleger. Então o Matheus tenta uma espécie de golpe branco, ele sai como vice e escolhe como cabeça de chapa o Valdemar Pires. Em princípio, para ele, Matheus, continua mandando no clube. O Valdemar Pires é eleito para ser a rainha da Inglaterra do Vicente Matheus. Vicente Matheus achou que ia continuar mandando. Como as coisas não iam bem no Corinthians, começou a haver uma pressão para que o Valdemar Pires, enfim, honrasse as calças que vestia. E ele resolveu honrar. O Valdemar Pires, ele não se conforma com essa condição de vice, de boneco, de títere, né? De fantoche do Vicente Matheus, e aí há um vácuo no poder, porque o Matheus se afasta, acaba se afastando, e aí então Valdemar Pires, junto com Orlando Monteiro Alves, pai do Adilson, avô do Duílio, que hoje é também diretor do Corinthians, e outras cabeças, acabam viabilizando o que se chamou a democracia corintiana. Isso foi um choque para a sociedade brasileira, porque a gente já vinha de praticamente duas décadas de peso muito grande dos militares, certo? Então o Sócrates, ele foi um grande líder e chegou no Corinthians no fim dos anos 70, e ele já vinha passando por um processo de democrático no pensamento dele, e o fato dele conhecer o Adilson Monteiro Alves transformou ele no grande profeta desse movimento, né? Eu nasci no Corinthians. Meu avô, imigrante,
português. Foi um dos primeiros torcedores, digamos, aquele time de várzea ali do Bom Retiro, que depois veio aqui para a Zona Leste, né? Então, a família foi se aproximando desse time, que era o time do povo, nasceu como time do povo, né? O Gavião simbolizava bem aquilo que a gente queria. Uma coisa de voo livre, solto, independente, que olhava tudo por cima, né, para ver onde atuar melhor. E aí que surgiu a Gaviões. Claro que naquela época, quer dizer, no fundo a gente pode dizer assim, que a gente fundou a Gaviões da Fiel, no fundo, não só para apoiar o Corinthians, mas para combater duas ditaduras. Uma que era dentro do Corinthians e para ajudar também, de alguma maneira, a combater a ditadura que o Brasil vivia naquela época. O papai me procurou e disse, você quer vir para o Corinthians me ajudar? Eu posso trabalhar, tem que fazer a minha vida, mas eu estou precisando muito de alguém de confiança, porque aquilo lá está uma... Nossa, uma trairagem, um campeonato de punhal daqui, punhal dela, precisa de alguém de confiança. Me ajudar no futebol para assumir a direção de futebol, ele era o vice-presidente. E aí começou com o Valdemar me conhecia, a gente fazia alguma coisa financeira, eu tinha uma empresa, a gente fazia alguns negócios de investimento com ele. Então os dois começaram comigo e assumi. Aí vai, topei isso, nós estamos aí em outubro de 81. E desde o início a gente percebia nele a intenção E o respeito que ele tinha de conviver com uma situação que ele nunca havia presenciado, entendeu? Então, ele foi humilde pra caramba de chegar e propor pra gente compartilhar todas as decisões. Isso foi perfeito. Eu acho que, naquele momento, o Adilson Monteiro Alves foi fundamental, porque foi uma espécie de revolução com a anuência, a concordância, a cumplicidade do próprio patrão. A democracia corintiana não teria existido se não fosse o Adilson Monteiro Alves e o Valdemar Pires, porque eles é que deram início a esse processo, né? Precisaria ter um diretor. Claro que ela existe porque os jogadores existiram, né? Mas se não tem a iniciativa, né, de ter uma diretoria que fala, olha, vamos abrir para discussão, vamos deixar os que trabalham decidirem o que é melhor para eles. É como se tivesse um presidente que dissesse, vamos deixar o povo decidir o que é melhor para o país. Começa a história. Democracia Corinthians. Começa a história. Fui ao Hotel Planalto, Corinthians concentrava-se no Hotel Planalto. Era um hotel ali na frente ao prédio da Fundação Casper Líbero, né? No centro de São Paulo, na Casper Líbero. E eu passei uma noite lá, fui me apresentar aos jogadores. No dia seguinte, o Corinthians jogaria em São Paulo contra o Guarani, o Pacaembu. Então, me concentrado, eu fui à concentração, fui sozinho. Cheguei na hora de jantar, o pessoal estava jantando. Fui à mesa onde estava o técnico, que era mais trabalhista, mas ele me conhecia, que eu tinha ido até Jaú. Eu vim aqui me apresentar aos jogadores, ele sabia que eu era o nome dele, então eu vim aqui conversar com vocês, conhecer vocês, a comissão técnica, conhecer os jogadores e começar a trabalhar com vocês. Quer dizer, o Adilson, um barbudinho, estudante de sociologia, com ideias modernizantes, de esquerda. O Magro, que a essa altura, já com algum tempo de Corinthians, tinha chegado em 78, também tinha ideias modernizantes de esquerda. O Casão, moleque, drogadito, rebelde, libertário. E o Vladimir, negro,
com uma capacidade de articulação enorme, simpaticíssimo, né? E esses caras se juntam e começam a discutir o que deva ser um time de futebol. Aí eles se agregam aos poucos. O Edu, o Zenon, e o Corinthians começa a mostrar dentro de campo um entendimento que até então não tinha. O grupo do Corinthians já tinha um elenco muito, muito diferenciado, eu diria. Era Sócrates, era Juninho, era Casagrande, enfim, era um grupo que sabia o que queria, entendeu? Sabia o que queria. A gente não se tornou profissional só para jogar futebol. A gente se tinha consciência da nossa cidadania e, portanto, a gente já tinha essa coisa de contribuir para a vida pública do país, sabe? Aí foi a fome com a vontade de comer, entendeu? Não sei como se dirige um time de futebol. Eu sei como se dirige um grupo, como se coordena um grupo, como se trabalha com pessoas. Isso eu sei bastante. Agora, futebol, não sei, por dentro. Sei tudo de futebol, sei tudo de corrida, porque joguei, porque acompanho, porque tudo mais. Dirigir, como qualquer brasileiro, também sou um grande treinador de futebol. Não sei como é. Mas uma coisa eu sei, não é, isso é literal, não é do jeito que está sendo feito. Não se dirige futebol do jeito que está sendo dirigido aqui. Também não se dirige futebol do jeito que está se dirigindo em todos os outros clubes, ou na federação, ou na confederação. Não é possível que seja assim, sabe? Não é possível que futebol, embora seja tão conservador, seja mais conservador do que a própria sociedade. Nós vivemos uma sociedade conservadora, ditatorial, nós vivemos sob uma ditadura dura, que nós temos que derrubar, e extremamente conservadora. Agora, o futebol consegue ser mais do que isso. Agora, o futebol, pior ainda, ele também é, além de autoritário, ele é paternalista. Se você é bonzinho e faz tudo que se manda, você ganha presente, você ganha um bicho, você ganha dinheiro. Agora, se você não ganha, te manda embora, rescinde seu contrato, te manda treinar separado. Quer dizer, é uma escravidão, uma coisa que não cabe mais na sociedade, não cabe mais numa coisa popular. Então, autoritário e paternalista, não pode ser assim. Então, como é que vai ser? Mas não é assim. Nós vamos descobrir isso junto. Nós vamos fazer isso junto. Pior do que de tudo. Tudo barbado, acho que a maioria que é casada e tem filhos, vocês estão concentrados. O que é concentração? Campo de concentração? Você tem que ser trancado aqui dentro de um hotel. Come isso porque você tem que comer isso. Dorme aqui, acorda, toma esse café. E depois vai para o jogo. Por quê? Vocês são irresponsáveis. Se ficarem nas suas casas, o que vocês vão fazer? Aí, pô, nesse momento eu virei o grande ídolo. Todo mundo ligou. O que você conta a concentração? Mas é um absurdo, concentração não existe, pô. Não tem sentido concentração. Pra nada, pô. Vocês são responsáveis, pô. O problema tem que ser, deveriam ser. E o Adilson vem com ideais de democratização da gestão do futebol. Divisão de responsabilidades, o fim daquele paternalismo que envolve coisas como concentração, os jogadores passando a ser tratados como agentes de um processo, como artistas desse espetáculo que é o futebol, com algumas ideias, ainda que utópicas, eles dividiam tostões de rendas de jogos, daqueles primeiros jogos da Taça de Prata, que a renda era insignificante. Mas só as ideias de dividir com todo mundo que faz parte do processo, o roupeiro, os reservas, enfim, aí começa tudo um processo que acabou entrando para a história, por isso nós estamos falando dele aqui 35 anos, mais de 35 anos depois. Quando a gente assumiu essa
esse movimento, a primeira coisa que a gente fez foi romper com a concentração. Pelo menos os casados. Os solteiros ainda continuavam com a obrigação de concentrar. Mas os casados já tinham uma responsabilidade maior e tal, então a gente não concentrava. Isso foi perfeito. Foi perfeito porque a gente chegava meio-dia no hotel, o jogo era às 4 horas. A gente chegava meio-dia do domingo, almoçava e dali ia para o campo e aí era só alegria, né? E o Sócrates dava entrevistas dizendo para a torcida que o mal do Corinthians é que o time jogava no bafo da torcida e que tinha que ser o contrário. O time é que tinha, a torcida é que tinha que vir no ritmo do time, que o gol ia sair naturalmente. Porque quando o time ia no embalo da torcida, acabava se abrindo, tomava um gol e aí tocava o desespero e perdia os jogos. Eu dizia para ele, mas nunca que a torcida do Corinthians vai entrar nessa de achar que o gol vai sair naturalmente, Marco. Não tem ilusão. Acontece que o gol começou a sair naturalmente. O grupo que começa em 82 é um grupo modesto, basicamente tendo Sócrates como estrela solitária, o Vladimir na melhor fase da sua carreira, já numa altura, na altura dos 28 anos, o Birubiru sempre muito esforçado, o Zenon, um meia clássico que tinha chegado ainda em 81, ainda para o Campeonato Brasileiro, mas ainda não havia desenvolvido o seu melhor futebol com a camisa do Corinthians. O Casagrande, que era um garoto dos juniores, na época juvenis, que voltava de um empréstimo a Caldense, onde ele tinha ido muito bem, e ele mesmo confirma que ele não estava afim de ficar. Mas ele sentiu esses novos tempos, convencido principalmente pelo seu Mário, pelo seu Mário Travalini, pelo Adilson Monteiro Alves, talvez num segundo momento. O Casagrande fica, e aí o time começa a pegar no breu, né? Na Taça de Prata, claro, contra adversários inferiores tecnicamente, estreou um jogo no Pacaembu com a América do Rio, jogou com o Catuense da Bahia, o triangular final que deu direito ao acesso, tinha Campinense da Paraíba e Fortaleza, um pouco antes o Corinthians tinha jogado contra Colatina do Espírito Santo, Leônico da Bahia. É uma fase meio assim de ostracismo nesse sentido. Enquanto todos os clubes jogam a Taça de Ouro, o Corinthians joga a Taça de Prata, mas vai ganhando moral. Num jogo famoso contra o Guará de Brasília, que foi 5-1, Casagrande estreia marcando 5 gols. E aí o time vai pegando no breu, sobe para um grupo difícil, chamado Grupo do Povo, né? Corinthians, Flamengo, Inter e Atlético Mineiro. Empata um jogo contra o Flamengo, que tinha sido campeão do mundo em novembro, Flamengo do Zico. Aquele resultado foi considerado uma vitória. O Corinthians nesse grupo só perde do Flamengo do Rio, ganha do Inter em Porto Alegre, ganha do Atlético em Minas, ganha dos dois aqui, empata com o Flamengo aqui nesse jogo histórico. Aliás, era meu aniversário em 82, meu aniversário de 14 anos. E aí vai ganhando moral. Se classifica na Taça de Ouro, passa pelo Bangu e só vai parar no Grêmio já na semifinal. Se tivesse passado pelo Grêmio, teria feito a final com o Flamengo do Zico, que foi o bicampeão brasileiro. E aí vai ganhando, chega fortalecido para a disputa do Campeonato Paulista. Então conspirou muito a favor também que os resultados em campo vieram, né? Eu lembro que na época eu trabalhava na Folha de São Paulo e era setorista do Corinthians como repórter lá. E a gente via até a contrariedade do resto da imprensa, grande parte do resto da imprensa, com a democracia. Porque eles achavam um absurdo. O jornalista esportivo é muito conservador, né? O jornalismo brasileiro é conservador, mas o jornalismo esportivo é mais conservador ainda. Então eles achavam um absurdo que o jogador ia decidir se ia concentrar ou não. Se terminava o treino, eles iam beber cerveja no barzinho do relógio lá, entendeu? E desfalar sobre política. Para o jornalista esportivo, aquilo era um susto. Né? Era um choque. E era o choque que o Brasil estava precisando sofrer naquele período. Então, foi. Né? Teve a participação de um psiquiatra espetacular, que foi o Flávio Gicovati, que dava respaldo nessa questão lá da democracia corintiana interna, nas conversas com os jogadores. Teve o Washington Oliveto, o publicitário, também no grupo,
lá do Adilson para dar. E o Valdemar Pires, que era o grande, era o presidente, o gestor, que via aquilo tudo de uma maneira de cabeça aberta, tudo, né? A democracia corintiana é pauta de estudo no mundo inteiro. Porque foi um movimento que mudou o alicerce do futebol e refletiu diretamente na sociedade brasileira. É porque o Corinthians ele foi, serviu de exemplo para a nação. Aí houve um debate, já com as coisas mais estruturadas, houve um debate no Tuca, aqui na PUC, que eu moderei, com Adilson, Sócrates, Vladimir e Casagrande, e o Washington Oliveto, que era, então, o homem de marketing do Corinthians. E no meio do debate, os jogadores contando para o público que eles estavam, decidiam tudo no voto, votavam até para saber se o ônibus voltando de Araraquara ia parar no restaurante para jantar ou se ia direto para o Parque São Jorge, cada um pegar seu carro e ir para casa. E o Magro dizia, eu sempre perdi as votações porque eu queria ir para casa e as pessoas, a maioria queria parar no restaurante porque aí ficava por conta do Corinthians o jantar. Ou parar o ônibus para ir ao banheiro. Ou para eleger o técnico, para escolher o técnico, ou para escolher o goleiro. No meio dessa discussão, eu citei uma frase que era famosa do Milor Fernandes, ali por volta de 65, depois do golpe de 64, que o Milor tinha dito mais ou menos o seguinte: se o Congresso continuar aberto legislando, se os estudantes continuarem nas ruas protestando, se a imprensa continuar publicando tudo que está publicando, nós vamos acabar caindo numa democracia. Aí eu disse, parodiando o Milor Fernandes, se os jogadores continuarem votando até para ir ao banheiro, votando para decidir se o ônibus para no restaurante ou segue para o Parque São Jorge, votando para escolher o treinador, votando para escolher o goleiro, nós vamos acabar caindo numa democracia. Numa democracia corintiana, mas numa democracia. Lembre-se, estamos falando ainda de um período de ditadura no Brasil. Uma ditadura já mais moderada do que nos anos 70, mas de toda maneira ainda não se votava para presidente. Em 82 ia se votar pela primeira vez para governador de estado desde 64. E aí eu senti uma movimentação entre o Washington e o Adilson. Quando acabou esse papo, o Washington falou para mim, você acabou de batizar o movimento. Eu acho que sempre esteve, pelo menos aos olhos do torcedor, muito vinculada aos resultados. Quando o time ganhava, o torcedor aplaudia. Quando o time perdia, os jogadores eram acusados de bagunça, de tomar cerveja no bar da torre, de botar os pés na mesa do seu Mário Travalini, que era o chefe, que era o técnico. Eram discussões normais na época, assim como hoje. A sociedade brasileira tinha pessoas mais conservadoras e menos conservadoras. A imprensa em geral era conservadora. A imprensa não perdia uma oportunidade de dar uma cutucada na democracia corintiana. É da formação da imprensa esportiva, era até mais naquela época. A favor, talvez só o Juca Kfouri na Placar e o Marco Antônio Rodrigues no Jornal da Tarde, no Grupo Estado. A Folha de São Paulo tinha uma editoria com pessoas simpáticas ao movimento também, mas de resto a imprensa mais tradicional via o movimento com reservas. Apoiava uma democracia corintiana. O Osmar Santos, né, da Rádio Globo, de alguma maneira o Jornal da Tarde, porque tinha lá o bode que cobria o Corinthians e era simpático a democracia, e a revista Placar que eu dirigia.
O resto falava dos cervejeiros, da democracia de quatro, um monte de bobagem, porque achavam que aquilo não ia dar certo. A coisa do cervejeiro, por exemplo, o Magro sempre ridicularizava esses caras, né? Dizia o seguinte, porra, esses caras desconhecem que boleiro não gosta de cerveja, boleiro gosta de cachaça. E, em regra, acaba o treino, o boleiro vai para casa e toma meia garrafa de cachaça. Nós começamos a ir tomar cerveja no Bar da Torre, evidentemente que não mandava descer engradado de cerveja. Cada um tomava duas cervejas, se hidratava depois do treino e ia para casa satisfeito. Bebia muito menos na frente de todo mundo do que beberia em casa. Primeiro jogo que nós fizemos foi com o Guarani aqui, depois tinha uma partida com São Paulo, depois na outra semana fomos jogar em Campinas com o Guarani, dia de semana. Eu estou ainda no Campeonato Paulista. Fomos para Campinas, o pessoal, como sempre, viajou na véspera, ficou num hotel, eu fui de carro no dia do jogo, vou ficar concentrado, não tem sentido, nada para fazer na concentração. Fui de carro no dia do jogo e assistimos o jogo. Essa é interessante. Acabou o jogo, saímos de Campinas, paramos num restaurante para jantar. Como se faz até hoje, né? Normalmente, churrascaria, um bom restaurante, enquanto jogos, alimentação é importante. Paramos num daqueles da Vila Anhanguera, ou era frango assado, era um daqueles grandes restaurantes que até hoje existem. Paramos para jantar. Senta, tá na mesa e tal, ganhamos o jogo. E eu, como de hábito, estava sentado lá com o pessoal da comissão técnica, alguns jogadores, não tinha mais aquele negócio de lugar marcado, cada um ficava, acabamos até com esse detalhe. Estamos jantando, veio um jogador, Zé Wilson. Primeiro uma cervejinha para o jantar. Pode liberar uma cervejinha para os jogadores? Falei, doutor, fala você. Faz mal tomar uma cerveja depois do jogo? Não. Então, por que que não é liberado? Por que que não pode tomar uma cerveja no jogo? Futebol e a cerveja nasceram juntos. Como é que vai sair daqui? Vai parar no primeiro bar, vai encher a cara. Ou os que bebem, quem não bebe, não vai. Que mal ter tomar cerveja no jantar. Ele falou, olha, na verdade é melhor tomar cerveja do que tomar refrigerante. Veja, tinha esse de gato, que está mais cerveja não. Tem sais minerais, não sei o quê, tomou, urinou, está tudo bem. E o pessoal vai gostar, vai sentir bem. Poxa, então, pode. Quantas? Quantas? Qual é a programação de amanhã? Vai ter folga. Dia de folga, se apresenta no outro dia para treinamento, mas tem folga. Então libera a cerveja, não tem quantidade. Tudo homem barbado, cada um. O que você beber está liberado. Eu era presidente do sindicato dos atletas, né? Era presidente do sindicato dos atletas, e aí levei o Sócrates, levei o Casagrande para fazerem parte da diretoria lá também. Então eles perguntavam para a gente, pô, como é que vocês conseguem, como é que vocês convivem com a diretoria, a comissão técnica. Eu falei, porra, a gente mostrou responsabilidade, entendeu? A gente mostrou que era um grupo maduro, que era um grupo que sabia o que queria, e daí a gente acabou tendo a confiança deles, né? A gente conquistou a confiança dos dirigentes. O regulamento do campeonato era de campeão do primeiro turno contra o campeão do segundo. O Corinthians ganhou o primeiro turno com muita folga, já se garantiu na decisão. Poderia ter ganho o segundo turno, o último jogo do segundo turno, é um Corinthians de São Paulo. Se o Corinthians vencesse, seria campeão direto, não precisaria nem final. O Corinthians perde aquele jogo por 3-2 e o pessoal, os jogadores podem se lembrar disso, que teve uma polêmica, que o Sócrates queria promover uma feijoada na véspera do jogo. Alguns jogadores foram contra, outros foram a favor. Bom, no fim teve a tal da feijoada e o time parece que jogou meio pesadinho contra o São Paulo.
teve chance de ganhar aquele jogo, mas não ganhou, perdeu por 3-2. Aí foi obrigado a fazer as finais. Nas finais, doutor desequilibra o primeiro jogo. Solito joga muito também nesse jogo. O Corinthians ganha de 1-0, um gol do doutor Sócrates. Na final, a apoteose no domingo, um 3-1, o Sobras, né? Apesar do time que São Paulo tinha, da força que o São Paulo tinha, o Corinthians tinha um espírito, tem uma história. O Solito, goleiro, me conta, nesse jogo da final, o jogo estava, o Corinthians faz 1-0, o São Paulo empata logo depois, uma bola até que o Solito solta, numa falta que o Délio Pereira cobra, o Serginho empata. E aí, num lance seguinte, o São Paulo chega a fazer 2-1, mas o gol do Serginho é anulado por impedimento. E o Solito conta que a certa altura daquele jogo, quando o São Paulo estava dando uma certa pressão, escanteio, os jogadores em campo começam a cantar uma espécie de hino da democracia, né? Que eles cantavam, eles andam com fé, eu vou, que a fé não costuma falhar. E batendo palma no campo, assim, um olhando para o outro. E aí o Serginho chulapa, segundo o Solito. O Serginho olha para aquilo, olha para o Solito e fala assim, como é que nós vamos ganhar de vocês desse jeito? Então, mais do que força técnica, aquele time tinha uma filosofia, né? Não só de jogo, mas uma filosofia de trabalho. Todo mundo trabalha muito melhor quando está feliz no seu ambiente de trabalho. Foi aprovada para introduzir uma figura importante da época, que acho que você entrevistou ou vai entrevistar. Foi aprovada a propaganda na camisa. Mas o que o CND não esperava é que o Corinthians fosse trazer mensagens políticas. Tanto que a do dia 15 vote foi proibida para o jogo seguinte com ordens assim, autoritárias, como só ia acontecer naquela época. Ameaçando o Corinthians de punição por parte da ditadura. Discute. Como é que nós vamos incentivar os empresários a escrever na camisa? Nenhum clube do Brasil tinha conseguido ainda. Aí, lá pelas tantas, surgiu uma ideia. Pô, vamos escrever alguma coisa na camisa. A proposta foi, vamos escrever, aluga-se. Vamos pegar o nosso espaço, que era tantos centímetros quadrados, escrever, aluga-se. Ou anuncia que. Pô, mas será que vão deixar? Bom, aquela coisa. Será que vão deixar? É uma ditadura, pô. Não adianta você ter uma ideia. Será que. Pô. Então, vamos escrever, anuncia aqui. Anuncia aqui, não anuncia, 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 ficou naquilo e em 82 aconteceria uma eleição. A ditadura começava a recuar, começava. A sofrer pressão da sociedade e decidiu fazer a eleição para governador dos estados. Então, desde 64 não se votava, em 82 ia se eleger os governadores dos estados e deputados e vereadores, deputados federais, estaduais e vereadores, iam se eleger em 82. 15 de novembro de 82 ia ter essa eleição. Pô, aí, no meio dessa discussão, entre política e patrocínio, veio a ideia. Anuncia aqui não? Então, naquela reunião saiu a frase, eu lembro que o Juca estava nesse debate, dia 15 vote. Tão louco. Dia 15 vote, isso é uma ditadura. Nós decidimos escrever dia 15 vote na nossa camisa. Essa camisa, o time entrou em campo
antes das eleições, né? As eleições para governador, 15 de novembro de 82, por isso que está dia 15, vote, é um estímulo. A publicidade estava começando a ser liberada no Brasil, mas ainda não tinha conseguido vender para ninguém, vendeu só na final, Corinthians e São Paulo entraram com publicidade pela primeira vez, e era um espaço vago aqui. O Corinthians teve a ideia, segundo o próprio Adilson Monteiro Alves, causou problemas, né, junto ao governo na época, foram chamados em Brasília para explicar, uma mensagem política. Isso não é uma mensagem política, é uma mensagem de incentivo ao voto. Não está mandando votar em ninguém, né? Então o Corinthians começou a usar o seu espaço, a sua camisa, para esse tipo de mensagem mais ideológica, essa menos ideológica, né? Mais abrangente, mas também usou só a democracia corintiana, rumo ao PI, enfim, mensagens de um certo cunho político, se não ideológico, mas político. Né? Era a presença da política no futebol. A democracia corintiana quebrava esse tabu de que política e futebol não se discutem, não se misturam. Se discutem sim e se misturam sim, essa é a prova. Capítulo importante da democracia corintiana, mesmo que ele não queira, né? Mesmo que ele negue até hoje a importância da democracia corintiana, mas eu acho o Leão muito importante, o Sócrates dizia isso. O Leão tinha a sua importância como antagonista. Né? O antagonista é importante numa democracia. Não, o Leão foi só um jogador. Nós contratamos o Leão porque a gente precisava de um goleiro. E o Leão é um cara que tem uma personalidade muito forte. Então, qualquer lugar que ele chega, ele vai causar uma ruptura. É um grande goleiro, né? Eu acho que contrataram ele, no meu pensamento, foi pelo talento que ele tinha debaixo das traves. Foi um dos maiores goleiros do país, isso é inegável. Mas com a proposta democrática que o Corinthians estava imprimindo, não combinava, tanto que os rachas que começaram no vestiário foi por embates ideológicos. O Leão é extremamente autoritário, individualista. É ele, mas ele igual a ele, entendeu? Ele não concordava com o fato dos casados não concentrarem. E ele ia concentrar, ele concentrava, né? Ele não concordava com o fato da gente dar opinião sobre o que fazer dentro de campo. Não, isso, ele achava que essa prerrogativa tinha que ser do treinador. O treinador tinha que chegar e falar, ó, eu quero que você faça isso, eu quero que você faça aquilo. E, enfim, ele ia... se acostumou com essa proposta, né? E aí ele chegou no Corinthians, ele se sentiu meio fora da ordem mundial. Só que o CT era bem comedido, assim, era bem tranquilo e tal. Mas ele foi fundamental nas nossas conquistas, eu diria. Foi fundamental. É, na campanha do bicampeonato, principalmente em 83, em 82 ele já havia sido importante. Né? 82 é um ano que o Sócrates decide ser atleta, como nunca havia decidido nem antes nem depois. Principalmente por conta da Copa do Mundo, que era um sonho dele, aquela Copa maravilhosa que o Brasil disputou na Espanha e que infelizmente acabou perdendo. Então Sócrates estava, antes de tudo, muito motivado, principalmente em 82. Mas em 83 ele foi absolutamente fundamental. Ele foi absolutamente fundamental. Basta lembrar que nas semifinais contra o Palmeiras, ele, no 1-1 do primeiro jogo, ele faz o gol de pênalti, um pouco apagado, porque é muito marcado pelo Bárcio Alcântara. E no segundo jogo, ele decide a partida dando uma virada sensacional de corpo. Né? O marcador deixa o Márcio Alcântara tonto. Durante o jogo, ele ainda
sacaneia um pouco, como ele mesmo dizia, andando e fazendo o adversário acompanhá-lo pelo gramado, pela direção da torcida. E nas finais contra o São Paulo, ele faz o gol do 1-0 no jogo do domingo. Jogo que o Leão não jogou solito e jogou muito bem. E na noite em que só bastava o empate, já no fim da partida, que estava 0-0, ele faz o gol que para muitos até podia ser o gol da vitória, porque era um dos últimos lances, o árbitro Cílio Vanderlei Bosquilha quis ser mais realista que o rei, evacuou o campo de repórteres, de torcedores que estavam já querendo invadir, e jogou lá os minutinhos finais, e aí o Marcão do São Paulo acaba empatando o jogo. Nosso time voava em campo, nosso time... A gente gastava o bicho antecipado, eu falo isso pro São Paulino, eles ficavam putos pra gente. Quando chegava jogo com o São Paulo, a gente já ia pra shopping, pros lugares, já começava a passar o cartão, porque era bicho garantido. E você ganhar de um time que... da alta elite paulistana, no Morumbi lotado, que naquela época era dividia um Morumbi, e você ganhar 2 anos seguidos em cima desse time, isso aí é uma metáfora perfeita, né? do resgate à liberdade, né? A liberdade do grito de expressão, a liberdade de você vencer, né? Todo medo, vencer o mal, porque a ditadura militar ela começou a causar muito mal para os brasileiros, né? E eles não resolveram nada, tanto que entregaram o país do jeito que entregaram. Então você pegar o Corinthians, com a torcida do Corinthians no Morumbi, e ganhar do São Paulo, não existe melhor coisa. Então foi o time escolhido a dedo, quis o destino que fosse São Paulo 2 vezes. É que as pesquisas do Instituto Gallup, à época, mostravam que o maior contingente de eleitores MDBistas estava no Corinthians, na torcida do Corinthians. Quer dizer, então... era uma torcida de oposição à ditadura, a maior parte dela. Mas o Corinthians sempre foi maioria em todos os setores da sociedade. Essa é uma outra coisa digna de nota. Em 82, depois das eleições para governador, em 83, o Corinthians tinha no governador de São Paulo, Franco Montoro, um corintiano. No cardeal de São Paulo, Dom Paulo Evaristo Arns, outro corintiano. Escreveu até um livro, Corintiano, Graças a Deus. No maior empresário do Brasil, Antônio Hermílio de Moraes, outro corintiano. E a massa. E a massa de excluídos, maior parte composta por corintianos, né? Então, eu não sei dizer até que ponto ganhar do São Paulo tinha esse caráter. Agora, tinha um outro caráter. São Paulo era uma seleção. Os jogadores do São Paulo que não eram da seleção brasileira, porque eram da seleção uruguaia, Dario Pereira e o Diaba 4. E o Corinthians ganhou com autoridade do São Paulo na casa do São Paulo. Acho que chegou um momento que a democracia corintiana transcendeu o campo, que foi quando eles se engajaram nas diretas já, nos grandes protestos em prol das diretas já. O movimento das diretas já é uma consequência de toda a discussão maior sobre democracia, né? Diretas já é um caso à parte. Eu acho até que a gente se iludiu vendo as diretas já como a solução para todos os problemas, mas enfim, naquele momento era a aspiração maior. Eram muitos anos sem votar para presidente, e aí as pessoas se engajaram. Mas os que mais se engajaram eram os mesmos de sempre, Sócrates, o Vladimir, o Casagrande, o Adilson Monteiro Alves. A gente entendia que era um dever do povo brasileiro em saber votar e eleger um governante com o voto da maioria, entendeu? Porque até aquele momento era o Congresso que elegia os nossos governantes.
Então a gente entendia que o povo tinha que interferir nesse processo. E aí a gente começou a participar dos movimentos políticos que estavam acontecendo no país, né? Então, o movimento das diretas, a gente participou ativamente. A gente foi para a rua, foi para o palanque. Aí o Sócrates estava sendo negociado com o futebol italiano. Ele, numa daquelas reuniões, essas fotos estão rodando por aí, ele disse, num comício na Praça da Sé, eu, Sócrates, o Vlá, o Juca e tal, ele falou assim, se a emenda da Cintia Oliveira passar, eu não saio do meu país. Nós da Folha de São Paulo fizemos até o departamento de esportes todo. O Zé Trajano era o diretor de esportes, eu trabalhava com ele, junto com outros. A gente fez uma foto toda, tenho até essa foto até hoje aí. No dia da votação das diretas, na última página da Folha, toda a equipe de esportes com a camiseta das diretas já, dizendo não queremos que o Sócrates vá embora. É uma maneira de a gente dizer, nós jornalistas queremos que o Sócrates fique. Por quê? Queremos que as diretas sejam aprovadas. Infelizmente, o Congresso não aprovou, demorou mais 4 anos, 5, 6 anos ainda para a gente ter uma eleição direta para presidente, né? E não passou. E isso foi... Ele estava negociado com a Fiorentina, ele achou que era o momento dele de ir para a Itália, de fazer a independência financeira, mas fez aquela pressão, foi muito importante, que ajudou muito, e a emenda não passou. Acredito que ele, se passasse, ele ia cumprir e não iria embora. Ele tinha se comprometido. Era um momento em que essas pessoas eram porta-vozes. Ah, eu faço parte de uma geração que tomou conhecimento da política através do futebol, através do meu clube, o Corinthians. Era uma identificação, na minha visão, positiva. Eu gostava de ver meu clube associado a ideais de liberdade, a ideais de democracia. Foi um momento muito importante, inclusive, para a marca Corinthians. Né? Eu acho que valorizou muito a marca Corinthians nesse sentido. Do fim se dá, que não passa a eleição direta, o Sócrates vai para Firenze, o Corinthians perde no último jogo, num campeonato de pontos corridos aqui, o campeonato paulista de 84 foi pontos corridos, e por coincidência, na final, o Corinthians e Santos iam ganhar, seria campeão. O Corinthians perde de 1 a 0, num jogo em que o senhor José de Assis de Aragão deu um pênalti clamoroso do Márcio no Zenon, que estava 0 a 0. O Corinthians perde de 1 a 0, uma bola centrada pelo João Paulo, Carlos não consegue defender na pequena área, o Chulapa faz o gol. Tem eleição no dia seguinte, o Adilson era o candidato à presidência e perde a eleição para o Roberto Passos, que era um octogenário absolutamente conservador. Perdemos a eleição. E aí fomos, nossa, os jogadores revoltados, todo mundo revoltado, blá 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 blá. Estava começando que era a galera. Quem assumiu? Acabou a brincadeira. Quem assumiu, quem ganhou as eleições, acabou se incumbindo de apagar tudo aquilo que a gente estava vivendo. Né? A gente conhecia aquela diretoria, conhecia aquele pessoal, e eles eram radicalmente contra a democracia corintiana. Eles eram radicalmente contra a possibilidade do atleta interferir na escalação ou na contratação de outros atletas, enfim, foi uma derrota lamentável, né? Mas ela viria de acontecer um dia e acabou acontecendo aí, né? Tudo tem um início, meio e fim, eu acho que já estava fadado a acabar, porque é difícil você manter uma proposta política dentro de um grupo de jogadores de futebol por muito tempo. Democrata e demais para o nosso gosto, desmontaram o time. Começaram a vender e aí literalmente terminou a democracia corintiana. Aí acaba, né? Aí eles emprestam o Casagrande, o Vladimir vai embora, enfim,
aí dizima-se a democracia corintiana e a ponto de hoje, infelizmente, não ter pedra sobre pedra, né? Não ter nem sinal de democracia corintiana em clube nenhum do Brasil.